Senhor presidente, cumprimento a Câmara por ter trazido essa agenda para uma comissão geral, os ministros que aqui estiveram presentes, todos os líderes, trabalhadores da luta pela terra, pela luta pelo desenvolvimento sustentável, a luta do pequeno agricultor, do agricultor familiar, cumprimento os parlamentares. E gostaria aqui de fazer aqui um apelo para que nós não tivéssemos a ingenuidade na compreensão desse processo. Todos vocês aqui sabem, todos nós sabemos, que essa é uma expressão aguda da luta de classes nesse país. A questão da propriedade da terra é a questão central. E essa não é uma questão que começou agora. Todas as vezes que tentamos aqui fazer as reformas, e particularmente a reforma agrária, algumas vezes, inclusive, fomos interrompidos militarmente no Brasil a se fazer o discurso das reformas de base. Essa é uma discussão que não é simples nem é superficial, e nós não temos o direito de sermos ingênuos nisso. Quero homenagear os que tombaram, quero homenagear os que continuam na luta, resistindo e à frente dessa batalha, em nome não só dos que tombaram agora, e dizer que, como Partido Comunista do Brasil, quero dizer a vocês que foi o partido dos que mais perdeu militantes da reforma agrária, sem contabilizar a luta simbólica do Araguaia, que foram 70 companheiros assassinados na luta contra a ditadura no campo. Posso dizer a vocês que muitos simbolizaram a luta, como Paulo Fanteles, pai do vereador que aqui falou agora há pouco, que foi assassinado com 2 tiros no crânio em Ananindeua, como toda a família Canuto do Pará, em nome de João Canuto, fazemos homenagem, como também João Bosco, que me levou até Tarauacá, no Acre, representando a Direção Nacional do PCdoB, onde pude presenciar pessoalmente a conivência do Poder Judiciário e da Polícia Local com os criminosos que até hoje não estão punidos. Quero aqui também dizer que nesses assassinatos recentes, o companheiro Dinho, que foi assassinado em Rondônia, era militante do nosso partido. Portanto, é importante que o PCdoB aqui se pronuncie em nome dos seus companheiros que tombaram, e não foram poucos. E repito, foi o partido que mais perdeu, se não dos que mais perdeu, militantes da luta da reforma agrária. E não há da nossa parte aqui qualquer conivência com legislação que proteja criminoso ambiental ou que proteja criminoso do latifúndio. Porque nós do PCdoB defendemos cadeia para os verdadeiros criminosos ambientais e para os criminosos do latifúndio. E quero aqui propor claramente, senhor presidente, que o recurso para a reforma agrária e para a luta contra a impunidade não possa ser contingenciado na lei de diretrizes orçamentárias dessa casa. Que a gente consiga federalizar, talvez não de forma generalizada, porque não podemos generalizar como todos os juízes e todas as polícias coniventes, mas nos estados onde não há resposta, a gente precisa sim federalizar para que se punam os criminosos ambientais. Eu vivi em Tarauacá provocações da justiça e da polícia, provocações a noite inteira na porta do pequeno hotel onde eu estava, e tivemos que botar segurança para o pequeno avião que estava no aeroporto para que não fôssemos também boicotados e morrêssemos naquele processo. Então não é simples, e não há capacidade de punição do estado, de alguns estados desse país. Então é necessário que a União assuma a criminalização e o processo, senão continuaremos tendo punição. E por fim, precisamos ter o Estado brasileiro garantindo a terra, garantindo sim o desenvolvimento sustentável, mas garantindo também todo o nível de apoio técnico, tecnológico, de saúde, de educação e de proteção. Ah, senhor presidente, na medida em que o programa de testemunhas ainda tem muito pouca gente desse campo, desse setor, na medida em que o Estado brasileiro muitas vezes não chega. Por isso, a grande bandeira continua sendo a reforma agrária, a grande bandeira continua sendo a ação do Estado, e a grande bandeira continua sendo a luta contra a impunidade. Homenageio aqui todos os militantes, em particular os nossos militantes do PCdoB, da luta pela terra, e homenageio a todos aqueles que lutam por essas bandeiras. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputada Jandira Fegali. Passando...